Boa tarde, galerinha. Beleza? Eu sou Fabrício Pico e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês do meu canal Curtindo Farmácia. Galerinha, hoje cenário aí diferente aí, tô nos fundos aqui da minha casa, certo? Semana começou, mas tá meia corrida. Vou tentar fazer um videozinho aqui pra vocês, tá? Espero que agregue conhecimento aí e que ajudem a sua rotina. Galerinha, umas dicas aí a mais pra vocês sobre a tal da maldita depressão, gente. O que eu indico pra vocês estar fazendo? Galerinha, crie uma rotina. Crie uma rotina. Assim, não sei que rotina que você pode estar criando. Ah, mas eu já tenho, Fabrício. Eu trabalho, eu estudo. Certo, mas as horas que você fica vaga, crie uma rotina nessas horas. Crie uma rotina. Aprenda a gostar de alguma coisa. Fazer crochê. Mexer com planta, artesanato, crie uma rotina, ocupe a sua cabeça com coisas boas, galerinha, coisas boas mesmo. Vai atrás de coisas que te agregue conhecimento, certo? Te agregue conhecimento, que só isso vai te ajudar a passar esse sufoco. E assim, se você não tem nenhuma rotina, se você só pensa em ficar em casa, dormindo, ver filme, só televisão, essas coisas, dá uma parada, gente, mesmo que não queira. Tenta dar uma parada, cria uma rotina. Mas eu trabalho, eu chego em casa 6, 7 horas. Após isso, eu tomo um banho, eu vou descansar. Não, vai fazer outra coisa, vai me ocupar a sua cabeça, certo? Vai ocupar a sua cabeça e cria uma rotina. E essa rotina você tem que levar ela a sério. Eu gosto muito de mexer com plantas. Então, gente, eu tenho minha rotina com as minhas plantinhas. Aqui em casa ainda tá pouca, porque eu mudei faz pouco tempo. Mas eu quero ter ainda aqui um jardim com bastante coisa. Eu tenho meu pé de figo, que eu ganhei da minha tia. Eu tenho meu pé de amora, que eu ganhei da dona Manuela. Eu tenho essas plantas. Eu tenho cebolinha, pouco. Eu tenho ali atrás, tem mais uma arruda. Tem umas coisinhas lá na frente também, tem outras. Então eu ocupo meu tempo. Eu chego em casa, às vezes, mais um pouquinho mais tarde ou mais cedo. Eu vou ver pra mexer com elas, trabalhar com elas. Vou podar elas, vou tirar, fazer muda. Mexer com as plantas é uma terapia muito boa, gente. Muito boa mesmo, e ocupa a minha cabeça e descarrega as minhas energias que eu tenho, que às vezes do dia a dia que a gente atrai. Então, gente, ocupe sua cabeça mesmo com coisas que te agregue e te faça com o que você quiser, certo? Com o que você quiser, mas você tem que ter uma rotina na sua vida. Crie uma rotina, saia da mesmice. Pare de ficar só em quarto, dormindo, televisão, série, essas coisas. Cria uma rotina. Vai fazer um passeio, vai fazer uma caminhada, vai ver gente, certo? E busque sempre pessoas que querem te ajudar. Eu falo de ver gente, mas só pra ver mesmo. Mas contar os teus segredos, essas coisas, só pessoas que você possa confiar, gente. E um ditado que eu coloquei no meu Instagram, no meu Face hoje, que eu gostei muito, gente. É assim, a águia. Ela vive 70 anos, certo? E nesses 70 anos, quando ela vai chegando perto dessa idade, ela começa a... O bico fica velho, as penas começam a enrustir, certo? E o que acontece? Ela pega, se isola, vai para um lugar bem distante, assim, e se isola para ninguém ficar perto dela, e começa a bater, de preferência, nas rochas. Ela começa a bater o bico na pedra, até esse bico dela cair e nascer um bico novo. Quando nascer esse bico novo, ela vai começar a tirar as pelugens, os pelos dela, para nascer pelos novos. E aí, gente, vai demorar uns 5 meses. Ela está apta a voltar de novo a voar e viver mais uns 20, 30 anos aí. É uma coisa pra gente. Quando sentir que tá mal, que tá caindo, que tá passando, não tá por dificuldade, se feche, converse com você mesmo, converse com Deus, peça pra Ele, faça uma oração. Certo, gente? Que isso vai ajudar muito. Leve o tempo que precisar, mas fique com fé em Deus. Converse com você mesmo. Se acerte com você mesmo. Depois que você tiver resolvido com você, aí você volta a viver. Certo, gente? Então, essa aí é a minha dica pra vocês, tá bom? Que eu passo. Então, sempre esteja motivado. Se a peteca cair, dá uma recuada. Se prepara novamente e vamos pra cima. Certo, gente? Esse aqui foi mais um videozinho pro canal. Espero que vocês tenham gostado. Não deixando de se inscrever nele, tá bom? E se quiser compartilhar, fique à vontade. Eu sei que meus vídeos estão ajudando algumas pessoas, sim, tá? E espero que vocês tenham gostado.
Esse aqui foi mais um vídeo pro canal, Curtindo Farmácia. É isso aí, valeu! E, gente, eu dei tchau, mas tô voltando de novo. Então, galerinha, eu esqueci de falar também sobre a minha síndrome. Se você quer saber, assiste até o final do vídeo que você vai entender. Como o YouTube, os vídeos estão me ajudando, gente. Eu tenho uma rotina de trabalhar, de chegar em casa, fazer outras coisas, certo? E eu tinha uma síndrome, que é o que? Eu poderia estar numa pizzaria, ou qualquer outro lugar, até na cidade vizinha. Se eu tivesse alguém do meu lado, assim, muito perto, próximo de mim, eu sentia que a pessoa às vezes estava falando de mim. E a pessoa nem sabe que eu existo, mas eu tinha essa síndrome, certo? Que eu achava que a pessoa estava falando de mim. E eu tinha que mudar isso, eu tinha que mudar algumas coisas mesmo. E eu comecei a verificar isso e a querer mudar isso quando eu comecei a fazer meus vídeos, que foi os primeiros aí do SB300, da Hornet. Eu comecei a fazer, não, eu preciso mudar isso. E eu vi no YouTube uma forma de eu mudar isso. De eu mudar, porque o YouTube todo mundo tá vendo, todo mundo tá comentando. Então, eu tenho certeza disso. Que daí, se o pessoal estiver falando, como é que eu posso dizer? Eu vou estar absorvendo isso daí e começando a aceitar que isso aí é uma síndrome que eu tenho que me tratar. Certo, gente? Por quê? Porque ninguém às vezes fala da pessoa, não. Às vezes é uma síndrome que a pessoa acha que a pessoa tá falando dela, mas a pessoa não tá nem aí pra ela, certo? Então, eu, graças a Deus, hoje eu tô 100%, não tenho mais esse problema, não tenho mesmo. O YouTube, esses últimos tempos pra cá, me ajudou a fechar esse problema, que já tava quase fechado, acabou de fechar com isso. Eu não tenho mais esse probleminha, certo? E por isso que eu falo, gente, crie uma rotina, que essa rotina vai te levar a outra rotina, e sempre você vai estar ocupando sua cabeça, certo? Sempre você vai estar sempre com a cabeça bem tranquila, bem arejada, para você desenvolver suas atividades e conseguir se libertar de vários vícios e várias coisas que a gente tem, certo? Então, crie uma rotina. Não se esqueça de sempre estar criando uma rotina nova para sua vida. Mesmo que você tenha 1000 rotinas, quando tiver oportunidade, crie 1001. Sempre uma rotina a mais vai ser bom para você. E agora sim, galerinha, esse aqui é o final do vídeo. Fiquem todos com Deus e muito obrigado pelo apoio de vocês. São mais de 120 inscritos já no canal. E é isso aí. Valeu, galerinha. Até mais. Ficando todos com Deus.